antes mesmo de Ricardo nascer, ele já estava predestinado a grandes feitos. Tornar esse planeta um lugar melhor. E assim se fez. Hoje, eu tenho a honra de casar esse homem, príncipe desse mundo, com a linda Isabela. Portanto, não separe o homem o que Deus uniu. Ricardo, é de sua livre e espontânea vontade tomar Isabela como sua esposa? O pai sagrado, o rabino, a noiva e todos os presentes sabem que sim. Isabela, é de sua livre e espontânea vontade tomar Ricardo como seu marido? Sim. Sim.